Olá, bom dia, boa tarde ou boa noite, dependendo da hora que vocês vão estar assistindo esse vídeo. Eu sou Isaura Almeida e vou estar passando para vocês aqui como costurar uma toalha com capuz, toalha fralda, certo? Tem vários vídeos aí também, né? Como fazer essa toalha. Eu vou mostrar o meu jeito de fazer, certo? Espero que vocês goste e que ajude vocês aí. Eu vou precisar de material: uma toalha fralda pintada ou sem ser pintada. Dependendo, tem pessoas que gostam logo de fazer o acabamento para depois pintar. Eu acho melhor pintar, certo? Logo. A barra fica aqui, onde nós pinta aqui, ó. Certo? Vamos precisar da fralda. Um retângulo de 45 de largura por 24 centímetros de altura. A outra parte também de fralda, né? Só que mais alta, maior 1 centímetro. Ó. Que é para quando a gente forrar, não ficar repuxando a costura, certo? A mesma quantidade de tecido, a mesma de fralda, que é para colocar na parte de dentro do capuz. Vamos precisar uma faixa de 1,10 m, que é da parte de baixo, ou preferindo, quem quiser colocar só o viés. Bico inglês 1,10 m. E entre meio com fita, passa fita 1,10 m também. E viés, certo? Então, vamos lá. Então, menina, vocês observam para que o desenho na hora do capuz ele não fique na hora que for botar na cabecinha do bebê. No caso, essa nuvem ela ficar virada. Então, eu vou pegar aqui. Ó. Vocês podem estar marcando como eu marquei aqui, certo? Então, a gente vai costurar aqui. Essa parte daqui. E a parte de fica do forro por dentro também, certo? Eu vou estar costurando a parte de cima. A costura vai ser aqui, ok? Então, a máquina que eu uso é a máquina doméstica, certo? Desculpa aí. A máquina que eu uso é a doméstica. Eu já passei a costura reta, agora tô passando zigue-zague. É o acabamento, certo? Então, aqui eu já fiz a costura, tanto no forro como no tecido, ó. Costura reta e o zigue-zague, que é o acabamento. No tecido, a mesma coisa. Então, agora eu viro. Essa parte que é da costura, ela vai ficar para trás, certo? E aqui é o capuz. Agora vamos virar o forro. Ó. O mesmo sistema. Eu não gosto de fazer as duas partes costurada, como tem aí em outros vídeos que eu vi. Fica bom, mas para quem tem a máquina industrial, né? Tipo overlock. Aquelas máquinas assim, porque aí a costura vai ficar com acabamento legal. Como a gente faz com a costura com a máquina simples doméstica, eu faço dessa maneira, porque vou mostrar a vocês como é que eu vou fazer. Bom, aqui tá o meu tecido que vai ser o forro do capuz, e aqui o do capuz já pelo direito, avesso direito.
Ó, costura com costura, certo? Ó. Aqui eu vou alfinetar. Ó. Aqui também vou alfinetar, que é para ele não soltar. Então, aquela parte que eu falei que era para ficar maior, é para evitar que ele fique repuxando, né? Então, aqui a gente igualha e vai alfinetando. Que é para ele ficar bem certinho. E aqui a gente tira o excesso. Depois que a gente alfinetar ele todo, certo? Aí vai começar o processo da gente costurar na toalha. Todo alfinetado. Então, vamos lá. Depois que eu alfinetei, passei o zigue-zague, ó, por completo. Se do forro sobrar algum excesso, é só vocês recortarem direitinho. Ó, como ele fica. Todo forradinho, tá vendo? E bem forradinho. Bom, e sem costura, ó. A costura, ela fica por dentro, toda embutidinha, tá bom? Você vai marcar o meio da sua toalha. Ó, aqui, ó. Marca o meio. Eu marquei aqui com grafite, certo? Então, você agora vai pegar o capuz. Meio da toalha. A costura do capuz, que é a parte de trás. Ó. Alfineta. Tá bom? Aí vamos para aqui. Ó. Aqui tá marcado aqui, ó, o meio. Então você vem com esta parte daqui. Aí você mede 15 centímetros aqui e põe aqui, ó, na pontinha do capuz. Ó, vai ficar esse espaço. Então, o que é que acontece? Nesse espaço, eu vou dar duas pregas ou pinças, né? Tanto faz aí. Pode ser uma, pode ser duas, do jeito que você achar melhor. Ou tem pessoas que faz franzido. Faz um ligeiro franzido e franze, certo? Do outro lado, a mesma coisa. Olha aqui, pessoal. Ó, uma, duas. Uma, duas. Então, são quatro pregas ao todo. Divide o meio, a costura e o meio da fralda, meio da toalha fralda e o meio da costura. E as outras duas partes, 15 centímetros passando do capuz. Aí, ó. De um lado e do outro, ok? Ó, 15 centímetros. Então, agora a gente vai passar uma costura e eu volto já. A costura é um pezinho de máquina, ó.
Então, meninas, olha aqui, depois que passei a costura, como fica, ó, minha pintura, certo? Na lateral, aqui o capuz, a parte de trás, como fica, as pregazinhas, a costura bem ao meio. Então, agora eu vou mostrar a vocês como eu faço para esconder essa costura, certo? Que foi a orelha, né? Da fralda, com a parte do capuz que eu passei o zigue-zague. Bom, menina, a parte de dentro, para esconder a costura, eu coloco viés, assim, aberto, certo? Vou passar a costura aqui e vou mostrar a vocês como fica. Passei o viés, ó, certo? Agora vamos virar esse viés para cima, certo? Vamos passar a costura aqui e aqui vai ficar só uma costurinha, ok? Não sei se tá dando para vocês ver, porque o viés é branco. Você prende máquina na costura reta mesmo. Sempre dá uma puxadinha aqui, ó. Tá vendo? Ó. O espaço é pequeno, puxo máquina para lá, máquina para cá. Ó aí, ó. Ó. Tá vendo como fica? E aí, a costura bem escondidinha com o viés, tá bom? Aí. Como fica? Agora eu vou colocar a barra, vou ensinar vocês também. Só que o vídeo vai ficar um pouco longo, mas espero que vocês gostem. Bom, essa é a parte de baixo da minha toalha, né? E agora eu vou pegar a barrinha de tecido já com o bico inglês. Avesso e o direito. Ó, vamos fazer isso. Ó, e pregar já a faixa e o bico inglês. Costura reta, depois o zigue-zague para depois colocar o passa-fita. Bom, meninas, por que naquela hora eu falei direito e avesso? Por conta disso, ó, virou. Vai ficar embutido, ninguém vai ver, só uma costura. Só uma costura. Vou mostrar a vocês agora como botar o passa-fita e depois virando para cima para prender. Eu passei a costura reta. E passei o zigue-zague. Para quem tem overlock, já prende tudo no overlock, né? E depois passa a reta, ok? A minha distância de botar o passa-fita é fita em cima da costura. E aqui, ó, essa distância dessa florzinha para aqui. Vou passar a costura e volto já pra gente fazer. Finalizando aqui. Ó, meninas, eu gosto de fazer com zigue-zague, mas quem quiser botar a costura reta pode, fiquem à vontade. Esse é o meu jeito de fazer minha toalha capuz. Olha aí como fica, ó. Agora, ó, tá vendo? Agora vamos prender essa parte aqui. Sempre segurando, ó, é para não ficar fofa a costura.
calma. Sem pressa. Aí, meninas, fica só uma costurinha, tá vendo? Ó. Ó o efeito, tá vendo? Ó. Então, minha toalha capuz tá quase pronta. E agora, nós vamos finalizar com o viés, que eu vou mostrar pra vocês. Aqui, vocês fazem isso, arredonda. Aqui, vamos também arredondar. Perdão, peraí. Aqui, ó. Esse excesso. Tá vendo? Pra chegar até aqui, nessa parte do viés, ó. E aqui vocês fazem isso, sobe, tá bom? Tem que ficar assim, que é pra quando meu viés vir passar por aqui, tá bom? Do outro lado, a mesma coisa. Eu volto já pra colocar o viés. Pra pregar o viés, eu abro ele aqui, dobro 1 centímetro pra dentro, ó. Dobro o lado de novo, né? Pra ele ficar no mesmo formato. Fazendo isso, eu venho aqui.